Vai o quê? chover. Ficou da sua altura. Pegou você inteirinho. Tem alguma coisa estranha. Eu não apertei esse, eu acho. Sim. Achei que ficou bonito. O problema é que eu acho que ficou muito baixo. Não sei, mas eu acho que é o certo, né? Vou colocar mais assim. Pô, parece nada não certo. Nossa. Gente, eu vou dar uma organizada agora nesse armário. Daí eu vou tirar tudo, passar um pano, porque ele vai ficando bagunçado, vai ficando sujo. Aí já vou tirar aqui pra organizar. E é isso, gente. Vou aproveitar que hoje é final de semana, né? Porque durante a semana eu sempre vou fazer alguma outra coisa. Eu nunca faço isso. Thank you.
geladeira com esse ilustramóveis aqui, ó. Eu vi em algum lugar que era bom pra limpar, né? Eu acho que foi legal. Ó, eu acho que sim. Vou limpar aqui com ele. Vai ficar bonitinho a geladeira. Ó, pelo menos essa parte aqui ficou legal, né? O que vocês acharam? Aí agora eu vou limpar a parte de baixo. Passando aqui a argila no rosto. Essa aqui, ó, que já vem pronta. É só passar, gente. Aí eu gosto de colocar no recipiente, porque eu acho que fica melhor pra... Nossa, meu cabelo aqui. Essa aqui é da Mineral Beauty. E eu acho melhor passar assim, que ela já é pronta, gente, que é a mesma coisa. Aí agora eu vou esperar um minutinho, depois eu vou tirar. Eu pedi Mac, que eu tô morrendo de fome e eu não queria cozinhar hoje. Aqui minha coca, que quase derramou. Na verdade, eu pedi o combo, né? E veio isso aqui. Amigas, relevem o barulho. Eu pedi batata, aí eu pedi esse Big Mac aqui, aí veio a coca, né? Que foi junto com o combo. E é isso, gente. Agora eu vou comer e assistir série, que eu tô morrendo de fome. Não queria cozinhar hoje.